Recado do telespectador DDD 33991111443. Tá ali. Aí, Lamonê, os cabelos, ó. Hein? Boa tarde, Nico. Após o dilúvio. O que a turma me parou na rua ontem pra falar do dilúvio? Após o dilúvio, vem a aliança. E o arco-íris representa isso, né? Hoje é o dia do cabelo maluco na escola. Amo essa semana das crianças. Muita diversão. Sou Larissa do Santa Paula GV, sua fã. Abraços para você e sua equipe, que são nota mil. Que Deus os abençoe sempre e bora para as brincadeiras e dancinhas. Já foi, Miri Adla. Beijo para você, para toda a família. Passei aí gritando o nome de vocês. Vocês não ouviram? Um beijo para ela. Depois do dilúvio, a aliança. A Larissa aí, ó. Próxima, dilúvio foi demais, não foi? É, podia colocar esse vídeo de novo, muito bom. Boa tarde, Nico, sou o Zeni Rodrigues, do Planalto. Planalto? Tomei cafezinho lá ontem, anteontem e ontem. Se bobear, eu vou lá e tomo a tarde de novo. Ah, amo o Planalto. Sou o Zeni Rodrigues, do Planalto. Um abraço pra você, meu apresentador mais amado de GV. Toma, Lamonier, toma distraído. Toma distraído. Fica torcendo contra mim. Planalto me ama, rapaz. Alô, PC, alô, Dona Esther, alô, Joel, Elineto. Ó, eu aqui, ó. Um abraço pra você, meu apresentador mais amado de GV. Essa parte eu já li, né? Um abraço pra você, meu... Já li isso. Um abraço pra você, meu apresentador mais amado de GV. Você e sua equipe são maravilhosos. Parabéns. Olha o cabelo maluco que fiz na minha filha. Um abraço pra você e sua equipe. Tá aí, ela aí, ó. Cabelo maluco é o quê, Lamonê? Uma barra? Sereia? Lamonê, você mata a charada rapidinho, né? Sereia, uma sereia, uma sereia, muito bem. Podia a Juliana mandar o que fez no cabelo do Henrique lá, meu neto mais velho. É, do Bernardo foi o dia de ir pra piscina, sabe nada, um ano, sabe nada, negócio de maluco. O Henrique fez uma teia de aranha, é fã do Spider-Man, o Homem-Aranha. Que é, dia de que? Deixa eu ver ela aqui. Oiê, Nico, sou a Amanda do Bairro Castanheiras 2. Manda um abraço pra Galileia e pro meu vô. Tião Soldado, que não perde seu programa por nada. Beijos. Manda parabéns para mim, enfermeira recém-formada. Parabéns para a enfermeira recém-formada. Tião Soldado, vovô. Ô, Tião, merece pagar um churrasco para a enfermeira recém-formada. Claro, Tião. Não esqueça de me chamar a mim. Aí, Lamonê. Me chamar eu. Me chamar a mim. É o pleonasmo poético. Não esqueça, não se esqueça de chamar a mim, ok? Tamo junto. Ô, Amanda, beijo pra você. Eu não vi você lá no meu Instagram não, hein, Amanda? Olha lá, trairagem. Aí, parabéns pra ela, enfermeira, a do Castanheiras 2. Falando em Castanheiras 2, o ex-careca já mandou aí aqui, Gabigol. Ele tava ao vivo assistindo. É, o ex-careca. É, ex não, eterno careca. Boa tarde, Nico, tudo bem? Tudo jóia? Hoje é o meu dia, aliás, hoje é um dia muito especial, aniversário do meu pai, Fred Henrique. Ali está o Fred Henrique, ó. Gostaria que você mandasse um abraço para ele e também dissesse que amamos ele demais da conta. Ô, Fred, esse povo aqui te ama demais da conta, moço. Hoje vai ter surpresa, Fred. Chega lá meio desanimado no fim da tarde, tira o sapato, quando você abrir a porta, aquela surpresa. É, aí, ó, Heitor, Camila e a mamãe, Tatiana. O Heitor mandou a mensagem, a Camila, a mamãe Tatiana. Somos do Ideal aqui em Patinga. Abraço, fique com Deus. Obrigado de nada. Um beijo para o Ideal. Queria morar num bairro desse. Onde você mora? No Ideal. Hã? É, o bairro é Ideal, ué. Ideal para mim, né, Bebiano? Aí, ó, olha que coisa linda. Imagina se eu tenho um olho desse, ô Lamonê. Hã? Eu dormiria com o olho aberto se eu tenho um olho desse aqui? Eu dormiria assim, ó. Por você, eu dormiria de olhos abertos. Nico, essa é a minha netinha, Axa. O nome dela é lindo também, né? Axa. Somos de Ipatinga. Aí estão as fotos do cabelo maluco e da fantasia de Pikachu. Pikachu. Manda um beijo pra ela, você anota milhões. Beijo pra nossa Pikachu. É Pikachu que fala, né? Pikachu. É, nós lembramos do nosso Pikachu aqui, né? Saudade dele. Áurea Lúcia, um beijo pra Axa. É, Axa, se eu tenho um olho desse, hein? Ah, eu tava feito.